picaretagem, você acha realmente que nós somos sinceros, venha para minha igreja, compre o seu chazinho de merda, leve para sua casa, que com certeza não vai acontecer porra nenhuma. E eu vou ficar um pouco mais rico graças a você. Meu irmão, essa era a pregação que eu tinha hoje. Espero que você tenha gostado. Curta minha página no Facebook, inscreva-se aqui no canal, certo? E continue com o pastor Adélio, que sabe. O pastor Adélio, na verdade. Em nome de Jesus, Pai, nós oramos por esta água. Ela vem com o poder na campanha da renovação. Esta água você está entregando toda quinta-feira. Você tinha um milhares de pessoas que queriam água. Viajei 19 horas do Israel do avião. Se você vê o tamanho do esforço que eu fiz cansado, com garama. Eu fui para buscar. Toda quinta-feira, às 20 horas, você vai levar uma garrafa d'água para você. Uma garrafa d'água dessa na campanha da renovação. Essa semana estou muito puto. Uns a papel, uns pés de rádio. Vem falar que eu prego aqui. Que servir a Deus. Mentira! É uma tristeza. O cara não pode bater uma p***, não pode tomar uma cervejinha, não pode comer uma p***. Não precisa nem pensar, meu irmão. É sobre isso. Você não pode fazer p*** nenhuma, não tem nenhuma. Vou provar pra você. Vamos de história bíblica hoje? Vou contar pra vocês, pra mostrar como é a infelicidade de vocês, a história de Jefté. Puxa, meu troféu. A nação de Israel funcionava assim. Quando ele ficava servindo em Jeová, ele ficava de boa lá, tinha comida pra caramba, entendeu? Ah, os telefones funcionavam, a net pegava todos os canais, tinha o desbloqueado, era assim chegar. Mas aí, quando ele começava a dar pra trás, que ele começava a dar uma cara, o Jeová botava na bunda dele. Mas acabava com ele. Aí certa feita lá, que é de nação de Israel virou as costas de Deus, começaram a adorar os falsos, fazer baile funk, entendeu? Andava com o camelo, com o som do camelo no talo pelas ruelas de Jerusalém, entendeu? Era uma perturbação só. Fazia panela.